com muita satisfação que vos dou a saudação em mais este carnaval. Peço a Cristo Omnipotente que derrame entre esta gente a sua bênção celestial. Gozar com alegria os prazeres que neste dia se goza na ilha inteira. São três noites e três dias de fulgores e rumarias na nossa ilha terceira. São nove jardins de flores cheias de festas e bodas. Cultura desta maneira, a nossa ilha terceira é a mais rica delas todas. Finalizo, chegou o momento preciso de abrandar o conjunto. Resta-me do coração pedir vossa atenção para ouvirem o assunto. E agora finalizo, chegou o momento preciso de abrandar o conjunto. Postas neste salão, tanta rosa, tanto jasmim, beleza igual nunca vi. Que seria deste jardim sem a vossa presença aqui? Uma vez que já vos saudei, pôs por causa da razão e o motivo por que convoquei esta nossa reunião. Minha profissão é jornalista, trabalho para várias revistas. Hoje vou fazer uma entrevista a três distintos cientistas, todos de origem portuguesa. Estudaram na Universidade Holandesa, os três em comum. Os cientistas que vão conhecer já sabem o que vai acontecer no século XXI. Primeiro chama-se José Lourosa, é natural da Graciosa, da freguesia de Santa Cruz. Sou eu. O pai já haja vida e a mãe é conhecida, Maria a Jesus. É sim, senhor. O segundo é da Ilha Terceira, chama-se Francisco Cefadeira. Filho de João Ferraz, a mãe é Rita Valente. Gosta mais de água ardente que sumo de ananás. Até eu. O terceiro chama-se Nicas Miguel. Dizem que sou eu. Veio de São Rafael e é natural de Amada. O pai é Neste Fifi. Quanto à mãe, dizem para aí que é uma valhaca chapada. Feita a dita apresentação, eu sou o Carlos de Belém. Já agora, qual é a vossa profissão para o ano 2100? Quando século XXI entrar,
eu já vos posso dizer que muita gente vai pasmar com aquilo que vai acontecer. Vai haver um túnel no fundo do mar, feito de forma primorosa, o qual poderemos atravessar daqui à Graciosa. Também está escrito na história que a Rua Jesus da Praia da Vitória vai sofrer alteração. A calçada é para arrancar e no seu lugar vão semear batatas e feijão. As vacas vão nascer sem orelhas, os pardais vão ser abelhas e o elefante terá uma só par. Vai haver fogueiras sem brasas e os burros passam a ter asas para voar no guarda-sar. E as cabras galinhas da Guiné. Como andam os bichos do Itel? Prevê-se que a moto amarela vai ser pai de um bebê. Oh, porra! Alô, Lula! Comiga! Quem é o presidente da direção? Só faltava essa agora! Ou acaba essa discussão, olha, vai-se embora! Ah, senhor! Vocês não iam reclamar de forma tanta ciada e esta outra lua estava aqui a comungar que ninguém percebe nada! Tudo bem? Tudo bem? É nada. Vocês vão ouvir de uma maneira dela escalar? É que não me conhece um doido? Tu não és a banheira? Esta gente não conhece, mas eu quero conhecer muito bom! E também conheço a ti! Da cabeça até aos pés! Calhar tu estás aqui, nem sócio da casa és! Só sócio do senhor! Calhar tu é que não! Era o ano passado e não é teu! Fez parte da direção! Ah! Pois, se não me engano, o teu homem teve um paraíso! Por isso é que no fim do ano a sociedade teve prejuízo! Catela de dinheiro, da água vão fazer tinta e xixi vinho cheio. E no ano 2016, tenham vocês calma quanto a queira, está a pisca os samugues, vê-se a terceira. Eles vão passar a catedral e a empresa de viação. A praça de São João Hospital e as festas de São João. E agora? Que se passou? Outra vez. E já na bolsa de presta, meu bem-vindo. É mulher, para aí com a sua discussão. Nunca mais na minha vida vem dançar este salão. É, vamos falar aí que é para a gente se entender, hein? O quê? Ei, pá, eu até já me esqueci do que tinha para dizer. Vocês descobriam se ainda faço o caso que ela diz. E se esquerda correm de lado a noite. Feita, feita. Me tira na casa dos marianos. Elas se pagam as 50 para dançar os 20 anos. Fiz na vida!
vocês, é? Não param de discutir, a gente para de vez. No ano 2010 vai haver dinheiro aos pontapés, ou são vocês bem? O povo das nossas ilhas vão fazer porcas e anilhas com moedas de sangue. E os pobres vão bem gravatados, e os botes todos pesados, gravatas e de luvas. E os humanos mais inteligentes vão fazer palhitos para os dedos com varetas guarda-chuvas. E as mulheres vão ficar caracas, e as patas vão usar cuecas e uma cinta toda e meia. E os teus para andarem mais seguros vão correr de óculos que os das noites de lua cheia.
queiram desculpar. Toda esta enrissada da briga que se esteve a dar. Não tivemos culpa de nada. É uma lei desta vida. E agora, amigos, perdão, terminado o adeus, é uma despedida. Todos temos que admitir, se chegar e o partir, é uma lei desta vida. Para todos os países, tenho amigo educado, agradeço-me por ter. Envia nesta cantiga parte do seu coração e deixa ao vosso dispor o que dela preciso for com imensa gratidão. Me conforta, mesmo sem ter a certeza, é voltar cá outra vez para viver com vocês esta noite de beleza. Ao sair aquela porta, só uma coisa me conforta, mesmo sem ter a certeza, é voltar cá outra vez para viver com vocês esta noite de beleza. Adeus, velhinho, adeus, criança, adeus, cravo e violeta. Deixo à vossa comunidade um abraço de amizade que trouxemos da Serreta. Eis o fim da nossa dança, adeus, velhinho, adeus, criança, adeus, cravo e violeta. Deixo à vossa comunidade um abraço de amizade que trouxemos da Serreta. Agradecer.